Moeda, século 3 antes de Cristo. Papel moeda, século 15 depois de Cristo. Cartão de crédito, 1950. Oi pago. Confirma a compra. 2007. Deve ser festa fantasia. Tá apertando aqui. Cartão de crédito é coisa do passado. Chegou o Oi pago, com o novo jeito de pagar suas compras. Simples assim.